Olá, meus amores! Hoje, nossa atividade lá no livro de natureza, vamos trabalhar os órgãos dos sentidos. Mas o que são os órgãos dos sentidos? Vamos descobrir? Nós temos 5 órgãos dos sentidos. Observe-os abaixo: a língua, que é o paladar, os olhos, que é a visão, a pele, que é o tato, nariz, que se chama olfato, e orelhas, que é a audição. Então, cada um tem a função. A língua, né? A gente usa para sentir o gosto das coisas, que é o paladar. Os olhos é a nossa visão. O tato a gente usa para sentir a textura das coisas, né? O nariz, que é o olfato, sentimos o cheiro. E a audição, nós ouvimos através da audição. E lá na próxima página 140, complete a cabeça do menino com os órgãos dos sentidos, usados para comer um sanduíche, escutar uma música, cheirar uma flor e observar uma paisagem. Depois, ligue-os fazendo a correspondência. Então, você vai desenhar o órgão do sentido, a visão, que são os olhos, o nariz, a boca e as orelhas. E aí, você vai ligar cada um na paisagem. Olha lá. O que a gente tem? O som, não é? Qual é o órgão do sentido que a gente usa para ouvir? A orelha. Então, você vai ligar a orelha que você desenhou lá no rádio. Depois vem aí o sanduíche. O que a gente usa para sentir o gosto das coisas? A boca, o nosso paladar. Então, você vai ligar a boca lá, a língua, lá no sanduíche. Depois vem a flor. O que a gente usa para sentir o cheiro? É o olfato, o nosso nariz. Você vai ligar a flor no nariz. E por último, tem um lindo jardim. O que a gente usa para ver a natureza? Os olhos. Vai ligar os olhos no jardim. Próxima página, 141. Com os olhos podemos ver muitas coisas: objetos, flores, pessoas e brinquedos. Circule a parte do nosso corpo que usamos para ver as coisas. É os olhos, não é? Então, você vai circular os olhos. E do lado tem até uma musiquinha falando sobre os olhos. Fecho os olhos para dormir, abro para acordar. Vejo tudo com os meus olhos, só preciso olhar. Próxima atividade no mesmo livro de sociedade, lá na página 158. Hoje, 19 de novembro, se comemora o Dia da Bandeira. A bandeira é um símbolo da nossa pátria. Vocês lembram o que é pátria? É o lugar onde moramos, se chama Brasil, país onde moramos, a nossa pátria. Pinte cada parte dela com as cores indicadas na legenda abaixo. Então, aí do ladinho, a tia já deixou uma bandeira para vocês pintada, para não ter dúvida na hora de pintar. Então, a nossa bandeira, ela é constituída de um retângulo verde, depois um losango amarelo, um círculo azul com uma faixa branca, escrita no meio ordem e progresso, com um monte de estrelinhas que representam os estados. Então, essa aí é a nossa bandeira, a nossa atividade em comemoração ao Dia da Bandeira. Então, boa tarefinha, fiquem com Deus, um beijo da tia Gi e até a próxima!